Oi, gente. Aonde tá? Vamos quebrar as coisas. Opa! Deixa eu outro peso. Vai quebrar ele não, né? Tá bem. Epa! Não pode. Oh! Ah! Não. Você quebrou o ventilador. Não, substitui isso não. Substitui isso não. Você tá quebrando ele. Não, substitui isso não. Substitui isso não. Não. Fala! Vai quebrar a câmera. Vou mandar você.